What's up, my dear friend? Parabéns pela coragem, dedicação e determinação de estar assistindo essa que é a aula mais completa sobre os verbos irregulares que você vai encontrar aqui no YouTube ou em qualquer outro lugar. A mais completa de fato. Então, por favor, fica comigo até o final dessa aula, porque ela vai ser muito, mas muito recompensadora pelo seu esforço, tenho certeza disso, tá? Fico muito feliz pela sua vontade de aprender e vamos aprender definitivamente esses verbos. Para que a gente possa tirar o máximo dessa aula, que é um pouco longa e que eu quero você bem tranquilo, bem concentrado, concentrada para fazer essa aula, eu quero que você primeiro assista a essa aula e faça anotações de todos os verbos que forem novos para você, todas as formas verbais que foram novas para você. Isso é importante para você ativar a sua memória visual, certo? Também a memória fotográfica, como queira. Também não deixe de repetir comigo. Sempre que eu repetir a pronúncia do verbo, repita comigo depois de mim, certo? Isso é muito importante. Não só conhecer a forma do verbo, dos verbos, ok? No infinitivo, no passado simples ou no particípio, mas também, claro, poder pronunciá-los corretamente. E depois disso também, você não pode deixar de assistir até memorizar. Ou seja, o que eu estou dando aqui é a notícia qual? Se você assistiu uma vez nessa grande imersão e não conseguiu memorizar novamente, tudo bem, dá um tempo e vai de novo, pode ser num outro dia. Porque, afinal de contas, isso você que está aqui sabe que dá trabalho, eu sei que dá trabalho, mas recompensa, certo? E também, depois que você memorizou tudo, acredita que já tenha memorizado tudo, aí tem a parte mais importante, talvez seja, assista essa aula, mas sem ver as formas verbais, tá? Assista apenas para ouvir, ou seja, somente ouça eu pronunciando todos os verbos novamente, para que você possa então criar as figuras dos verbos, ou seja, das formas verbais na sua mente. Assim você vai ter feito essa aula com êxito, da melhor e mais correta forma possível, para afinal de contas fazer valer o seu esforço, certo? Então siga esses 4 passos, não deixe de fazer isso. E também, como essa aula vai dar um trabalhão tanto para você quanto para mim, deixa de antemão o seu like, compartilha essa aula com os colegas que você sabe que precisam conhecer e dominar essas formas verbais. Também, se não for inscrito no canal, inscreva-se no canal. Veja que o seu like é gratuito, ele só mostra generosidade e recompensa demais o meu trabalho aqui, apenas fazendo assim, plim e plim. Você vai me deixar muito feliz. E também, ao final, deixa o seu comentário aqui para dizer, ó, professor, valeu, ajudou, não ajudou, gostei, não gostei. O seu comentário diz para mim o que eu tenho que fazer, como eu tenho que fazer mais e melhor para ajudar quem? Você que está do outro lado aí. Tá legal? Chega de conversa então, let's get it started. Então bora lá começar, pessoal, iniciando pelo significado. Significado do verbo ser, estar. Como é que você diz isso em inglês? Depois, o verbo suportar, dar à luz. Depois, o verbo bater, como se diz isso em inglês. Depois, o verbo tornar-se, pensa aí. Depois do verbo tornar-se, a gente tem o verbo começar. Depois do começar, vai pensando aí, ativando seus neurôniozinhos, né? O verbo apostar. Depois de apostar, a gente tem o verbo morder. E depois de morder, então, a gente tem o verbo sangrar. Como é que a gente diz isso em inglês? Vamos para o infinitivo. Infinitivo de ser, estar, é o velho verbo to be. De suportar alguém, suportar algo ou dar à luz, o verbo bear. Depois, o verbo bater é o verbo beat. O verbo tornar-se, o verbo become. Depois, o verbo começar, o verbo begin. Depois, o verbo apostar, nós temos bet. O verbo morder, bite. E o verbo sangrar, bleed. Agora nós vamos para o passado simples deles. Vamos lá focalizando tudo aqui. To be, was or were. Do verbo bear, bore. Do verbo bater, beat. Da mesma forma. Do verbo become, ele muda um pouquinho. Became. Do verbo begin, passa a ser began, com a letra A. Você vai perceber que muitos verbos que tem uma vogalzinha só que aí, ela vai passar para A no passado, vai fixando isso. Depois do verbo bet, também é bet. Verbos monossilábicos têm a tendência de continuar com as 3 formas iguais, vai pegando isso. Do verbo bite, a gente tem beat.
E de verbo bleed, a gente tem bled. Verbos que têm duas vogais, nós vamos ver isso ao longo dessa aula, vão perder uma dessas vogais quando chegar no passado e no particípio, beleza? Então vai lá, ouvindo e repetindo comigo, tá? Aí nós temos então o particípio de be, been, de bear, born, que é o verbo que a gente fala quando a gente nasceu, né? I was born, olha só. Aí o verbo do verbo beat acaba sendo beaten. Muitos verbos do particípio vão terminar em en. Vá observando isso também, é uma marca característica deles. Do verbo become, ele passa a ser igual, become também. Do begin, veja que eu falei, aquela vogal que é I passa para A no passado simples, que é a única vogal da palavrinha, do verbo, e que depois vai passar para U no particípio, begun. Aí nós temos o bet, as três formas iguais, bet também. O bite, que passa a ser beaten, ok? Olha o EN lá no final. E do bleed, que como eu disse, né, perdeu a vogalzinha E e ficou bled. Então vamos comigo aqui, agora repetindo. Be, was, were, been. Bear, bore, born. Beat, beat, beaten. Become, became, become. Begin, began, begun. Bet, bet, bet. Bite, beat, beaten. Bleed, bled, bled. Ok? Foi? Vamos para a próxima então. Começando com o significado. Qual o verbo soprar em inglês? O infinitivo do verbo soprar. Depois do verbo quebrar. Depois do verbo quebrar, o infinitivo do verbo criar. Qual é? Depois nós temos o verbo trazer. Depois do trazer nós temos o construir. Depois do construir nós temos o verbo queimar. Depois o verbo comprar. E por fim então o verbo lançar. Vamos agora ver o infinitivo desses verbos. O infinitivo de soprar, blow. De quebrar, break. De criar, breed. De trazer, bring. De construir, build. De queimar, burn. De comprar, buy. E de lançar, cast. Ok? Agora vamos para o passado simples deles. O passado simples de blow vai ser blue. Olha o som do E e do W aqui com o som de U. Blue, ok? Depois, o break vai ter o seu passado simples em broke. O breed, nós já falamos, vai perder uma vogalzinha, né? Ele vai passar de breed, vai passar para bread. Nós já falamos sobre duas vogais no infinitivo, perde uma no passado. De bring, vai passar para brought. Aqui é aquela regrinha de uma vogal só, do I não vale. Mas você vai perceber que alguns verbos vão terminar em UGHT. Se liga quais são eles, é um grupinho pequeno. De build, verbos terminados em D têm a tendência de passar a ter o seu passado em T. Por isso, built. Depois de burn, nós vamos ter burnt. Depois de buy, nós temos bought. Olha, um outro verbo em UGHT. E de cast, nós temos cast também, daqueles verbos pequenininhos cuja tendência é repetir, né, a sua forma no passado e no particípio. Vamos então agora para o verbo do particípio do verbo blow, que é blown. Lembra do N, característica do particípio. Depois do break, nós temos broken. Depois de breed, nós temos bread. Lembrando, perdeu uma vogalzinha, ficou bread, bread. Depois do bring, em geral vai repetir. Quando tiver OUGHT no passado, vai ser também no particípio. Brought. Depois de build, também ele vai ter o Dzinho lá no infinitivo, passa para ter depois nas duas formas build e built aqui no particípio. De burn, burnt também. E de buy, bom, você já consegue adivinhar, vai ser bought também, UGHT. E de cast, por ser monossilábico, vai ser cast também. Vamos passar uma geral agora, você junto comigo repetindo para fixar a pronúncia. Blow, blew, blown. Usa o N, o nariz, para soprar o N lá, para soprar, pronunciar o N. Break, broke, broken. Breed, bread, bread. Bring, brought, brought. Olha, ought, ought. Esse é o som. Build, built, built. Burn, burnt, burnt. Buy, bought, bought. E cast, cast, cast. Fechamos mais um ciclo. Vamos para o próximo. Agora, começando pelo significado, como sempre. Olha só, a gente tem o verbo pegar. Qual é o infinitivo do verbo pegar? Aí nós temos o verbo escolher. Vai pensando aí, ativando suas conexões. Depois o verbo vir,
aí o verbo custar, depois o verbo rastejar, aí o verbo cortar, depois negociar e então o verbo fazer. Vamos para o infinitivo deles. Pensa qual seria a forma do verbo pegar, catch. Ó, pode soprar aí, catch. Do verbo escolher, choose. Olha os dois Os com som de U, choose. Depois o verbo vir, come. Depois custar, cost. Não é cost, é cost, aberto mesmo. Rastejar, creep. Veja, duas vogais, dois S com som de I. A gente já viu isso acontecer antes. Depois o verbo cortar, cut. Depois o verbo negociar, deal. Olha, o E e o E tem um sonzinho de I em geral, um som de I, para E e E. E o fazer, o verbo do. O fazer de uma forma bem genérica, de executar alguma tarefa, não de produzir algo. Vamos para a forma do passado simples de catch. Nós temos caught. Olha de novo o UGHT. Você já sabe qual é o particípio, né? E atenção, ought, ok? Depois de choose, vai passar a ser chose, ok? Perdeu uma das vogais que ele tinha lá. O come passa a ser came. O cost fica igual, cost. O creep passa a ser crept. Perdeu uma das suas vogais, das duas que ele tinha lá no infinitivo. O cut, igualzinho, cut também. O deal, dealt. E o do, did, o velho auxiliar do passado. E o particípio de catch, caught, já dava para prever, né? De choose, chosen, com o Nzinho lá do particípio. Do come, exatamente como o become, ele vai ter a forma igual à forma do infinitivo. Come também. O cost, as três formas iguais. Cost, cost, cost. Do creep, também, né? Perdeu a sua vogalzinha lá do infinitivo. Crept, repetindo. Do cut, os monossilábicos. Cut, cut, cut. Do deal, dealt também. E do do vai ser então o particípio done. Olha a pronúncia done, done. Vamos comigo agora repetir todos eles. Bora lá. Catch, caught, caught. Choose, chose, chosen. Come, came, come. Cost, cost, cost. Creep, crept, crept. Cut, cut, cut. Deal, dealt, dealt. Do, did, done. Fechado? E agora, qual o verbo que tem o seu significado? Qual o infinitivo do verbo que tem o seu significado em desenhar? Vai pensando aí. Depois de desenhar, sonhar. Depois, beber. Aí o verbo dirigir. O verbo morar. O verbo comer. O verbo cair. E o verbo aumentar. Vamos pensar no infinitivo deles, vamos ver a forma agora. Do infinitivo, então, de desenhar, draw. Olha a pronúncia, draw. Sonhar, dream. Fechando a boca na letra M. Do beber, drink. Olha que ele tem um izinho aqui no meio dele, tá? Como é que ele pode ser ter o passado simples e o particípio? É uma vogal só, que é I. Depois o verbo dirigir, drive. O verbo morar não é o verbo live, de morar. É o verbo residir também, que pode ser usado, que é o verbo dwell, dwell. Dwell. Depois o verbo comer, eat, esticando um pouquinho, diferente do pronomezinho it, eat. Depois do verbo eat, o verbo fall, que é o cair, e o alimentar, então, é o verbo feed, ok? Vamos para o passado simples deles. De draw, passa para drew, lembrando, E e W som de U, drew. O dream passa para dreamed, ok? O drink passa para D, passa para A, drank. O drive passa para drove. Dwell, dwelt. Eat, ele muda a composição ali das letrinhas. Ate, ate, não até, ate. O fall, fell. E o feed vai perder uma das suas vogais, vai passar para o fed. Ok? Olha como de feed fica com som de I, depois ele perde uma e o som abre, fed. Aí nós temos o particípio de draw, drawn. Bota o nariz para trabalhar no N característico dos particípios. Do dream, dreamed, a mesma coisa. Do drink, do I passa para A que passa para o U, drunk. Do drive, drove, driven. E não driven como a gente gostaria, driven. Dwell,
fica em dwelt também. Do eat vai receber o N, eaten. Do fall também vai receber o N, passa para fallen. E do feed passa para fed também. Agora repetindo comigo, bora lá sem preguiça. Draw, drew, drawn. Dream, dreamed, dreamed. Drink, drank, drunk. Drive, drove, driven. Dwell, dwelt, dwelt. Eat, ate, eaten. Fall, fell, fallen. E feed, fed, fed. Foi mais um, né? E agora então, o significado do verbo sentir tem como infinitivo, vai pensando, depois de sentir, lutar, aí o verbo encontrar, vamos ver que encontrar é esse que a gente está falando, né? Depois o verbo caber, aí voar, depois o verbo proibir, esquecer e por fim o verbo perdoar. Infinitivo de sentir, feel, 2 S com som de I, feel, de lutar, fight, de encontrar algum objeto, não é encontrar-se com pessoas, find, depois de caber, fit, olha como o I vai dar uma variadinha aqui, de voar, fly, de proibir, forbid, de esquecer, forget, e de perdoar, forgive. Olha como o I variou bastante aqui, né? Passado simples de feel, vai perder uma vogal. Felt, olha como o E abre. Feel, felt. Fight, fought. O GHT, você já sabe como é que é o particípio, né? Fought. O find, found. O fit, pequenininho, monossilábico, fit também. Do fly, flew, já sabe que o E e o W tem o som de U. Flew. Forbid, forbade. Forget, forgot. E forgive, forgave. Se está chamando a atenção aqui algum deles, faz uma anotação no seu caderninho aí. E aí segue, então, você deve imaginar que o particípio de feel é felt, porque tem essa tendência de repetir perdendo a primeira vogal lá do infinitivo, né? De fight, também você já sabe que vai ser fought, porque a gente repete os que terminam em UGHT. O find vai ser found também. O fit, por ser monossilábico, é fit também. O depois, o fly vai ser flown, boto o N para trabalhar por meio do nariz, flown. Forbid, forbidden, forbidden, olha o N de novo pegando. O forget pode ser pronunciado forgot na pronúncia britânica, forgotten na pronúncia americana, forgotten, olha o N também. E o forgive vai ter o seu particípio em forgiven, ok? E a gente vai então agora pronunciar juntos. Feel, felt, felt. Fight, fought, fought. Find, found, found. Feet, feet, feet. Fly, flew, flown. Forbid, forbade, forbidden. Forget, forgot, forgotten. Ou forgot, né? Forgive, forgave, forgiven. Ok? Mais um. Derrubamos mais uma listinha de 8 verbos. Vamos para a próxima. Agora, vamos ver o que nós temos aqui, ó. O verbo congelar, pensa nele, lembra dele? Depois o verbo ter, comprar, chegar, um verbo cheio de significados. Qual é esse? O verbo dar. Depois o verbo ir. Isso aqui tá fácil, né? Depois o verbo crescer. Depois de crescer, pendurar. Como é que você fala? Depois de pendurar, ter. E aí, por fim, então, o verbo ouvir. Esse aqui eu acho que é mais simples. Vamos juntos. Então, o infinitivo de congelar, freeze. De ter, comprar ou chegar e mais outros tantos significados, get. Depois o verbo dar, give. O verbo ir é o go, né? O verbo pendurar, como é que você fala? Ou melhor, crescer, grow. O verbo pendurar, agora sim, hang. O verbo ter é o famoso have. E o ouvir é o verbo hear. Veja que ouvir é diferente de escutar, tá? Escutar é o verbo listen, é um verbo regular. Isso aqui é o ouvir. Depois o passado de freeze vai passar a ser froze, tá? Get, got, assim como a gente falou lá do forget, passa a ser forgot. Eles acabam se repetindo também. Do verbo give,
gave, assim como a gente falou do forgive agora há pouquinho. Veja que há repetições. O verbo go, went. O verbo grow, assim como um outro verbo que nós já vimos ali, o verbo draw, tá? Que tem mais ou menos a formação, o verbo desenhar, passa a ser grew, lembrando, grew. O verbo hang vai passar para hung. O verbo have passa para had. E o verbo hear passa para heard. Ele muda um pouquinho do seu som. E aí do freeze nós temos o particípio, aquele filmezinho famoso, Frozen. Do get a gente vai ter, como nós tivemos no forget, a forma got, britânica, ou gotten, a forma americana. O give vai ser given, com N do particípio. O go vai passar a gone, gone, gone. Atenção para a pronúncia. O grow vai passar para grown, com N. O hang vai passar para hung. As duas formas iguais. O have vai também ter a forma igual had. E no particípio do hear, a gente vai ter heard também. Agora é a nossa hora de repetir juntos. Freeze, froze, frozen. Get, got, or get, gotten. Give, gave, given. Go, went, gone. Grow, grew, grown. Hung, hang, ou hang, hung, hung. Hang, hung. Have, had. E hear, heard. Completamos mais uma. Fica comigo, tem muito mais ainda. Vamos lá. E agora, nós temos o verbo esconder. Depois de esconder, a gente tem atingir ou bater. Aí nós temos segurar, machucar, manter, saber ou conhecer, conduzir e, por fim, aprender. Infinitivo de esconder é hide. De atingir ou bater, hit. Bem curtinho, hit. De segurar, hold. De machucar, hurt. De manter, keep, com dois S. Olha a dica. Depois do verbo manter, saber ou conhecer, know, sem pronunciar o K. Know, simplesmente know. Faz de conta que não tem aquele K ali. De conduzir, lead. Olha, duas vogais, olha o som do I, o E e o A, lead. E de aprender, learn. A gente vai para o passado simples agora de hide, que vai ser hit. De hit, monossilábico hit também, curtinho, né? De hold vai passar a ser held. De hurt, vai ser hurt também. De keep, ele vai perder uma vogalzinha, kept. De know, knew, sem pronunciar o K e o E e o W, você sabe que é U. De lead, vai perder uma também, passa para led. E de learn, vai ser learned. Particípio agora. Hidden, com N. Ó, não é hidden, não, é hidden. Particípio de hit também. De hold, held. De hurt. As três formas iguais. De keep, kept. Você sabe que tem essa tendência de perder uma vogalzinha, então ele vai repetir as duas outras lá do passado e do particípio. Keep, kept. De know, vai passar known. A diferença é usando o nariz aqui, known. De lead, já perdeu, né, uma vogalzinha, vai perder outra, lead, vai ser led também. E de learn, vai ser learned também. Nossa hora de repetir, para dar atenção para a pronúncia. Hide, hid, hidden. Hit. Hold, held. Hurt. Keep, kept. Know, knew, known. Lead, led. E learn, learned. Estamos chegando lá. Mas tem bastante mais ainda. Bora lá. Então vamos lá para ver o significado de deixar algum lugar ou sair de algum lugar, tá? Qual é esse? E de emprestar, como é que fala? E aí o verbo permitir, como é que é o infinitivo e as formas dele no passado e particípio? Deitar-se. Aí nós temos iluminar e depois temos o verbo perder. Aí temos o verbo fazer, agora sim o verbo fazer no sentido de produzir algo. E por fim, querer dizer, um verbo muito importante. Aí olha só, o verbo infinitivo de deixar sair, o verbo leave, tá? Dá uma esticadinha, não é como o verbo viver que é live, certo? O emprestar, lend, ó, termina em D, deve passar para ter no passado e no particípio. Do permitir, let, 3 letrinhas, curtinho,
Pensa como é que ele deve ser. Do verbo deitar-se, o verbo lie. Veja que existe o lie, que é o verbo mentir, mas ele é um verbo regular. Esse aqui não, esse aqui é o verbo lie, tá? Irregular. O verbo iluminar, light. O verbo perder, lose. O verbo fazer, make. E o querer dizer, mean. Bora lá. Passado de live, left. Passado de lend, deve passar para T. Vamos ver? Lent. Passado de let, três letrinhas, let. Passado de lie, tem 3 letrinhas também, mas não é a mesma coisa. Aqui vai passar para lay, olha só. O verbo light vai passar para lit. O verbo lose vai passar para lost. De make nós vamos ter made. E de mean, meant. Aí o particípio de live, left também. Particípio de lend, lent. De let, igualzinho, let. De lie, olha, lane. De light, o verbo lit. De lose vai ser lost novamente. De make, repete, vai ser made também. E de mean vai ser meant também. E agora a nossa hora de ir juntos. Leave, left, left. Lend, lent, lent. Let, let. Lie, lay, lane. Light, lit, lit. Lose, lost, lost. Make, made. E mean, meant. Vamos mais um. Bora para os próximos. E agora então nós temos o verbo encontrar, eu acho que são encontrar pessoas, vamos ver se é de fato. O verbo enganar-se, o verbo pagar ou prestar, já vamos ver qual é. O verbo colocar, de pôr algo. O verbo abandonar, aí o verbo ler. O verbo andar de alguma coisa, dirigir até pode ser. E o verbo soar. Que verbos são esses no infinitivo? Vamos ver? O verbo meet é o verbo encontrar pessoas, não encontrar objetos. Meet, tá esticando. Ó, tem 2 vogais, vai perder uma com certeza depois. Enganar-se é o verbo mistake. O verbo pagar ou prestar uma visita para alguém, pay. O verbo colocar é o verbo put, nada de put, é put, tá? Como a gente fala puts às vezes, né? O verbo abandonar é o verbo quit, não é quit, é quit. O verbo ler é o verbo read, atenção para o verbo ler, read. O andar de, o verbo ride, de passear, de alguma coisa. E o verbo soar é o verbo ring. Aí nós vamos para um passado simples. De meet vai perder uma vogal, com certeza passa para met, abriu. De meet, met. De mistake, mistook. De pay, paid. De put, consoante, vogal, consoante, em geral é put, é o que vai ser. Quit vai ser quit também. O verbo read, atenção, ele passa para red, o mesmo som da palavrinha vermelho, red. O verbo ride passa para road. E o ring tem uma vogalzinha lá, que é a letra I, vai passar para ring. Previsível ele. Depois o meet, também previsível, vai no particípio seu met. O mistake vai passar a ser mistaken. O pay, segue paid. O put, segue put também, put. O quit, a mesma coisa, quit também no particípio. O read, que era read no passado simples, vai seguir sendo read no particípio. Atenção, o verbo ride vai passar a reading, não é riding, é reading. E o verbo ring, então, vai receber um uzinho, vai passar para rung. Nossa hora agora de juntos pronunciarmos. Meet, met. Mistake, mistook, mistaken. Pay, paid, paid. Put. Quit. Read, read. Ride, rode, reading. Ring, rung. Mais uma. Estamos chegando no final. Bora lá. E agora, vamos ver o significado do verbo erguer. O infinitivo dele é o erguer-se. O infinitivo é. E o do verbo correr, qual o infinitivo? Depois, dizer. Aí o verbo ver. O verbo procurar. O verbo vender. O verbo enviar. E o verbo ajustar. Vamos para o infinitivo deles, então. O verbo erguer-se,
rise, erguer-se, veja, ele é um verbo que não tem complemento, ele é um verbo, então, intransitivo, rise, um verbo interessante. Correr, run. O verbo dizer, say. O verbo ver, see. O verbo procurar, seek. O verbo vender, sell. O verbo enviar, send. E o verbo ajustar, set. Vamos lá agora para o passado de rise, rose. Como se fala a palavrinha rosa, né? Rose, da flor. De run, ele passa para ran. Atenção, run, ran. De say, ele passa para sad. Exatamente igual a palavrinha triste em inglês, sad. De see, passa para só. Como se eu estivesse só em algum lugar. De seek, passa para sought. Ought. Lembra que então a gente já sabe que ser com ought, primeiro que pronuncia com ought, vai ter o particípio lá com ought também. De sell, passa para sold. De send, com a letra D no infinitivo, vai passar para sent. E de set, consoante vogal e consoante, vai ficar set também. Lembra que o set é um verbo bastante grande, assim como o verbo get, tá? Então eu botei só ajustar aqui, mas ele pode ser várias coisas. Particípio de rise, risen. Particípio de run, ran. Particípio de rise, reason, ok? Não é rising como a gente gostaria. Particípio de run, run também, igual a primeira forma lá. De say, said. De see, seen. Olha o N pegando aqui. De see, que a gente sabe que é sought. De sell, sold. De send, passa a ser sent também, repetindo. E de set, também set. Nossa hora agora de pronunciar juntos, nós temos rise, rose, reason. Run, ran, run. Say, said, said. See, saw, seen. Seek, sought. Sell, sold, sold. Send, sent. E set. Fechado? Estamos chegando, estamos no S, estamos chegando no finalzinho. Bora, força lá para as próximas. E agora que nós temos o significado atirar, qual é o infinitivo do verbo atirar? Infinitivo de encolher. Infinitivo de fechar. Depois de cantar. Do verbo afundar. Do verbo sentar. Do verbo assassinar e do verbo dormir. Esse é fácil, né? Vamos para o infinitivo, então, de atirar? Shoot. Dois Os, som de U, certo? Deve perder um no passado e no particípio. Encolher, shrink. No verbo fechar, shoot. Não shut, shoot. Tá? Shut up a gente vai falar, isso aqui é shut. Depois de cantar, sing. Tem um izinho ali, então ele deve passar até um A depois. De afundar, sink. De verbo sentar, sit. De assassinar, slay. E de dormir, sleep. Cuidado que aqui tem surpresinhas enquanto as coisas que nós já falamos. De shoot vai passar para shot. Agora ele abriu, veja, duas vogaizinhas shoot, som de U, agora som de O aberto, shot. De shrink, passa para shrink, beleza, né? De shut também. Sing, passa para sang, né? Saiu do A, do I, passou para o A, no passado simples, a gente já viu isso. Do sink, passa para sang. Do sit, passa para sit, segue sit, tá? De slay, passa para slew, lembrando, EW, e de sleep, passa para slept. Então, de sit vai passar, atenção aqui, para set. Ele vai mudar, então cuidado com sit, o verbo sentar. De slay vai passar para slew. Olha o E e o W, som de U. E de sleep vai passar para slept. Beleza? E aí, então, a gente tem agora o particípio que deve ser do shoot, shot. Exatamente, shot. Do shrink, que deve, né, passar para shrunk. Vamos ver se é shrunk com U. I-A-U. De shut vai ser shut mesmo. De sing vai passar para sung, né? A gente já previa. De sink vai passar para sunk também. De sit vai passar para set. De slay vai passar para slain.
E de sleep vai passar para slept. Lembrando que o sleep também perde um dos es e passa então a abrir e slept lá adiante, né, no passado e no particípio. Nossa hora agora é de pronunciar shoot, shot, shot. Shrink, shrank, shrunk. Shut, shut, shut. Sing, sang, sung. Sink, sank, sunk. Sit, sat, sat. Slay, slew, slain. Sleep, slept, slept. Estamos bem no finalzinho. Bora juntos lá para a próxima. Vou mais um pouquinho agora com verbos com S. O verbo deslizar. Você lembra como é que é o infinitivo dele? E o verbo cheirar. E aí o verbo falar. Depois o verbo acelerar. Soletrar. O verbo gastar ou passar o tempo. O verbo espalhar. E o verbo permanecer. Bora ver. Infinitivo de deslizar, slide. De cheirar, smell. De falar, speak. Olha ali o E, o A com som de I, né? O acelerar, speed. Olha, dois S juntos aqui, duas vogais. De soletrar, spell. De gastar ou passar, spend, terminando em D, lembra? De espalhar, o verbo spread. E de permanecer, o verbo stand. Vamos para o passado simples deles agora. Slide passa para slid. Smell passa para smelt. Speak vira spoke. Speed passa para sped. Perdeu uma vogalzinha, né? E abriu o E. Spell passa para spelt. Spend passa para spent. Troca de D para T, a gente já está acostumado. Spread fica spread também, assim como o verbo read, né? Ele tem a mesma constituição, só que no read ele muda para read. Aqui não, segue spread. E o stand passa para stood. E o particípio de slide, slid também. Smell, smelt também. Speak passa para spoken, com o N característico do particípio. O speed vai seguir em sped também. O spell também fica spelt. O spend segue sendo spent, a gente já sabe, já começa a se acostumar com a recorrência. O spread segue spread, como eu já falei. E o stand passa a ser stood também. E a nossa hora agora é de pronunciar juntos. Slide, slid, slid. Smell, smelt, smelt. Speak, spoke, spoken. Speed, sped, sped. Spell, spelt, spelt. Spend, spent, spent. Spread, spread, spread. Stand, stood, stood. Show de bola, estamos chegando lá. Bora lá, para os fortes. E agora, o significado do verbo roubar. Em inglês, o infinitivo vai ser depois colar ou emperrar. E aí o verbo picar ou arder. O verbo atacar ou atingir. O verbo empenhar-se. O verbo jurar ou xingar. O verbo inchar e o verbo nadar. Confesso que essa aqui me parece é a que você tem que ter mais atenção, porque ela dá uma variadinha. Por quê? Bom, roubar é o verbo steal, tudo bem. Colar ou emperrar é o verbo stick, né? Pensa aí, colar de um sticker nos adesivos que você usa. Picar é o verbo sting. O verbo atacar é o verbo strike. O verbo empenhar-se é o verbo strive. O verbo jurar ou xingar, swear. O verbo inchar, swell. E o nadar, swim. Vamos ver o passado de steal agora. Stole. O passado de stick, stuck. Aqui não funcionou nossa regrinha, por isso atenção. O sting vai ser como sting. Vai ser stung. Ixi, mexeu na nossa regra aqui. Mas os dois estão funcionando iguais. E de strike vai ser struck. Olha, tem até uma regrinha aqui. E de strive, como é que vai ser? Strove. Ah, não deu certo. E de swear vai ser swore. De swell vai ser swelled. É com ED mesmo dos verbos irregulares. Às vezes acontece. E de swim, aqui sim eu consigo prever. Ele vai terminar em A. Swim. Fechando a boca no swim, certo? Depois, o particípio de steal. Stolen, com N. Do stick, como é que vai ser, será? Stuck também. E do sting, vai ficar como? Stung também, tudo bem. E do strike?
struck também. Ó, então a gente mudou a regra, mas já tem aqui uma coisinha meio junto aqui para poder pensar. E de strive vai passar para striven. Striven, não striven, striven. De swear vai passar para sworn, com N. De swell vai passar para swollen, com N também. E de swim, de I passar para A, que passa para U, swam. É isso! Chegando no finalzinho, agora vamos então repetir. Steal, stole, stolen. Stick, stuck, stuck. Sting, stung, stung. Strike, struck, struck. Strive, strove, striven. Swear, swore, sworn. Swell, swelled, swollen. Swim, swam, swan. Isso! Bora lá! Tá bem no finalzinho, eu quero que você me diga qual é o infinitivo do verbo pegar ou tomar, do verbo ensinar, do verbo rasgar, do verbo contar, pensar, depois arremessar, pisar e depois entender. Também no finalzinho. Aí a gente tem então o infinitivo de pegar ou tomar é o verbo take, de ensinar, teach, de rasgar, tear. Veja que a lágrima chama tear, mas isso aqui é tear. O contar, tell, contar uma história, contar uma novidade para alguém. O verbo pensar, think, né? O arremessar, throw. Do pisar, tread. E do entender, understand. Passado simples de take, took. Dois Os com som de U, took. De teach, passa para taught, taught. De tear, passa para tore. De tell, told. De think, thought. Ó, a gente já sabe o GHT como é que se comporta depois, sempre ought, né? De throw, through, também já sabe do E e do W, U. De tread, passa para trod. E de understand, understood. Assim como o verbo stand, que era o verbo permanecer, né? Funcionava assim também. A gente vai fazendo aí relações. Daí o particípio do take passa para taken. De teach, segue em taught. Pelo menos você consegue lembrar como é que é o particípio. Taught. O tear passa para torn. O tell segue sendo told. O think segue sendo thought. O throw vira thrown, assim como o verbo know, o verbo conhecer, né? Era know, knew, known, throw, through, thrown. Olha as recorrências. De tread segue para trodden e de understand fica em understood também. Nossa hora agora de pronunciar juntinhos. Bora lá. Take, took, taken. Teach, taught, taught. Tear, tore, torn. Tell, told, told. Think, thought, thought. Throw, through, thrown. Tread, trod, trodden. E understand, understood, understood. Olha só, chegando no finalzinho. Bora para a próxima. E aí a gente chegou no final, nós chegamos já na última parte. Olha aquele que fácil, que rápido que foi. Bora lá para ver então os significados. Perturbar, qual é o infinitivo de perturbar? De despertar, bora! De vestir ou de usar. Do verbo chorar. Do verbo molhar. Aí o verbo vencer. Depois retirar. E por fim então o verbo escrever. Infinitivo de perturbar, upset. De despertar, wake. E de vestir ou usar, wear. Assim como era o verbo, lembra de xingar ou jurar, que era swear? Você já sabe o comportamento. Aí o verbo chorar, weep. Duas vogais, né, com sonzinho de I aqui. Vai acontecer uma coisa, você já sabe o que. Depois o verbo molhar, wet. Também formado de consoante, vogal, consoante, curtinho. O que pode acontecer? De vencer, win. Pois é, se liga aqui. De retirar, o verbo withdraw, withdraw, e de escrever o verbo write. O passado simples, então, de upset, upset. De wake, woke. De wear, wore. De weep, vai perder uma vogal, wept. De wet, segue igualzinho wet. Mas o win não segue igualzinho, ele passa para o one. Veja que só o sit e o verbo win é que dão essa mudadinha aqui, né? Depois, withdraw passa para withdrew, withdrew. E o write passa para wrote. Aí, para fechar o particípio, upset também.
Depois, wake passa para woken, com N. Wear passa para worn. O weep segue para wept. Wet segue sendo wet. O win continua com a forma won, que era igual ao do passado. O withdraw passa para withdrawn. E para fechar, o write passa para written e não written. Written, certo? Nossa última parte juntos agora, então vamos lá. Upset, upset, upset. Wake, woke, woken. Wear, wore, worn. Weep, wept, wept. Wet, wet, wet. Win, won, won. Withdraw, withdrew, withdrawn. E write, wrote, written. Aqui ficam as minhas palmas para você. Só quem é corajoso faz o que você fez, o que nós fizemos juntos. Mas se precisar, então lembra, veja novamente e ouça novamente sem ver, para você então ter as formas escritas na sua memória. E aí então o sucesso é garantido para saber os 120 verbos mais importantes e regulares que você tem que saber do inglês. Congratulations, my friend. Thank you very much for being here with me. Tá? Esse tempo todo. I love that. God bless and bye bye, my dear friend. Now.